compadre. Fiquei sabendo que tu tava lá na Alemanha, meu. Porra, o bagulho lá é louco, hein? O que você ouviu lá, compadre? Ouvi grito sufocado, vi o mal por toda parte. Pulseiras de terror concreto, grade, viajando uma morte. Os que vem com nós, é a vida vivida na detenção, ilusão. Decepção foi o que conquistei, com coração sem emoção, típico fora da lei. Isso deixou baixo, ele tá devagar, pisou no freio, o mano tá a fim de parar. Não teve nada em vida louca, só decepção. Típica história vivida na vida de um ladrão. Sei que não foi pesadelo a sua realidade, mas o que você viveu aí, só Deus quem sabe. Concretos, grade, volto a dizer, soldar, guindaste. Um cesto vencido, já era um abraço. Saí de cabeça erguida, olho pra trás, analisei rastro ciente. Como tá a rotina na prisão.